O Rebitador. Edifício em construção. Cai fora! Está despedido! Precisa-se de rebitador. Eu vou! Eu vou! Pro meu trabalho eu vou! Quá, quá, quara, quá, quá, quara, quá, quá! Precisa-se de rebitador? Oba, oba, eu sou rebitador! Puxa vida! Mas que porta mais esquisita! Ei! Ei! Ei, chefe! O emprego é meu, garotão! Quer dizer que você é rebitador. É, eu sou rebitador! Ah, cara durão, hã? É, eu sou durão, sim! E daí? Tá legal, pirralho. Tá empregado. Beleza, chefe. Por onde é que eu começo? Lá em cima, no último andar. Ao trabalho! Mas, como é que eu chego lá em cima, chefe? Assim! Thank you.
Sim, senhor! Quer pimenta, senhor? Ah, não esquenta não, senhor! Tome um cafezinho que vai melhorar! Cimento seca rápido.